lenda que diz que o grande herói Ku King e sua esposa ganharam uma espada mágica feita pelo Condor do Mestre Jovem Lobo. Eles a derreteram e fizeram duas novas espadas. Uma delas foi chamada de Garra de Dragão e a outra Pegadora de Estrela. Eles escreveram o segredo do que eles tinham aprendido e esconderam dentro das espadas junto com o segredo do Imperador. A marca mais poderosa do mundo. Aquele que manuseá-las dominará o mundo e se tornará mestre supremo das artes marciais. Zhang, o Bárbaro. Distribuição China Video. Versão brasileira, Audivídeo. É claro que todos querem ter essas duas espadas mágicas em suas mãos. Foram travadas batalhas entre clãs do bem e clãs do mal. Ainda há tempo, dois grandes grupos selvagens foram criados. Um deles era o grupo Sicamal, liderado por Shaolin. Incluía Shaolin, Wu Dong, Wu Mei, Kunlun, Kondong e Vashan. Os inimigos dos Adoradores do Fogo vinham originalmente de Erg. Eles eram chamados de Clã de Ming, mas eles também eram conhecidos como o Clã do Mal. Eles tinham a missão de derrubar o governo de Yuan. O quartel-general deles ficava em Bright Peak. E os quatro sábios de púrpura, branco, ouro e verde tinham poder. Eles eram Dragão Roxo, Águia Branca, Leão Dourado e Morcego Verde. Os dois grupos estavam em guerra entre si. O poder não permitia que eles fizessem acordo. Do contrário, eles enfrentariam a execução. Mas Sheng Xiuxian, o mestre Kung Fu, chegou a mestre Xin Quan. Um homem muito íntegro. Esta adorável garota é Yang Susu, filha de Águia Branca. Ela também é amiga de Leão Dourado, Xixan. Eles mandaram o governo destruir o clã Ming e o mestre da família de Tse. Eles, como vingança, tentavam pegar a garra. Ele matou muitos membros de 6 escolas dos dragões. Para evitar ser questionado por Xunshan e Susu, fugiu para um lugar chamado Ilha do Gelo e do Fogo e viveu lá seu exílio. Embora ele cuidasse da espada, Xixun não podia revelar o segredo. Então, um dia, no 100º aniversário de Shen Sanfun, Xixan levou sua esposa e seu filho Mokei para visitar seu mestre em Wudong. Doces, doces! Eu quero um, mãe. Eu vou querer. Escolha o que quiser. Tome por ser um bom menino. Obrigado, mamãe. Ei, eu disse para ficar onde estava. Eu só saí para andar um pouco. Qual é o mal? As pessoas farão qualquer coisa para terem a espada. Papai, por que as pessoas queriam a espada do vovô? Eu já disse a você, não mencione seu avô. Está bem? Desculpe. Agora lembre-se. Quem perguntar, você nunca ouviu falar no tio Tse, está bem? Mesmo que pressionem você, fique quieto. Entendeu? Tá legal. Eu vou lembrar disso. Se alguém perguntar se eu conheço ele, eu direi que nunca ouvi falar dele. Ótimo. Eu sei que o mestre vai gostar disso. Ele é um homem bom. Ele é o melhor homem do mundo. Você vai ver. Meus ouvidos doem! Isso foi um chamado. Não preste atenção. Se você ficar ouvindo, vão dominar a sua mente também. Quem é? Apareça agora! O quê? Mãe!
Deve ter um bom motivo para cometer esse tipo de erro. Tenho, sim. Se quiser seu filho vivo, é melhor nos dizer onde Leão Dourado está escondido. Impossível. Se decidirmos pôr a corrente em seu filho, o que acha que vai acontecer com ele? Tente! Esse menino é inocente. Por que querem uma criança como ele? Se concordarem em libertá-lo, o clã Ming e o Dong ficarão muito gratos. Como provam que são do clã Ming e Wudong? Até eu pensei que Shang Tsung ainda não tinha conseguido nada. Vejam! Mestre? Eu, Shang Tsung, exijo que libertem o menino agora. Ora, parece que Shang Tsung está em Wudong há alguns anos. Você me surpreende? Acho que é verdade. As pessoas me veem nas ruas hoje em dia e até me chamam de velho gordo. Mas isso não me incomoda. Ora, então, se tem juízo, diga a seus amigos que contem o que queremos saber. Muito bem, eu direi. Xiu San, diga onde ele está. Mestre, não posso fazer isso. Ele é meu amigo. Não tenho o direito de traí-lo. Tem razão. Concordo com você. Se trair meu amigo aqui, não saberá nada. Sinto muito. Quer reconsiderar? Não! Ou ele me diz onde ele está, ou você não comemora seu próximo aniversário. Isso não é bom, Mandus! Se virar sua cabeça só por causa de 100 milhões em cima da colina, terá que respeitar minha impaciência, porque enterrarei você lá em cima. Solta ele! Está com um menino e eu estou com seu amigo. Querido, seu mestre tem um temperamento explosivo. E você continua o mesmo de sempre. Tudo bem. Deixaremos ele. Isso, assim eu gosto. Vou contar até três. Um. Dois. Três. Ok! Ok! É a mão, José. Ok. Levem o menino para Shaolin. Sinto muito. Não fiquem aqui. Vou buscar o antídoto. Não podemos prosseguir enquanto o garoto resistir. Ah! Ok! Irmão, como ele está? A mão Jinsan é extremamente perigosa. Temos que falar com o mestre antes de continuarmos. Mas e o Mokei? Mãe, está doendo. Pai, é... Calma, filho. Já vai passar. Olha, a mamãe comprou doces. Quando a dor voltar, você come um. Aí não dói mais, está bem? Senhor, tem outra escola de luta aqui. Dizem que vieram comemorar o aniversário do mestre, mas o que eles querem é o Leão Dourado. Bem-vindos. Hoje é o dia do 100º aniversário do mestre. Ele passa o dia quieto. Ele agradece por sua participação. Ele agradece por terem vindo nesse dia especial. Ele agradece formalmente a todos vocês. Obrigado por terem vindo. Eu respeito o mestre Shang, porém nós viemos para a comemoração. Você deve dar a resposta para Yang Susu e Shang Xuxan. Eles sabem onde está o Leão Dourado. Então vamos para casa. Ouça, senhora Dan, não está em condições de fazer exigências. Me diga, quem a senhora pensa que é? Eu represento as vítimas de assassinatos. Estou avisando. Não vão embora sem informações. Se não os entregarem... Então eu terei que usar a força, se for necessário. Pelo que me disseram, o seu Kung Fu é excelente. Vamos ver se é mesmo. Shang Xuxan, se não vier aqui fora, seus amigos serão aniquilados. Vocês não devem abusar da sorte. Eu sinto que a bruxa está aqui.
fale do Leão Dourado. Eu me recuso a dizer onde está meu amigo. Chama de amigo? Como pode defender um irmão sanguinário como ele? Você não merece viver! Vadia, vadia! Você? É minha! Acho que é muito poderosa, mas não tenho o direito de lutar com eles. Tem sorte por seu mestre ser um grande amigo meu. Eu não salvaria seu rosto. Você não merece tocar o punho dessa espada. Você tem seus braços, use-os. E fique sabendo, estou com o guardião dela há 70 anos. Cheng Sanfun, explique a sua proteção por essa lutadora. Eu estou muito doente. Eu sei que você pode se levantar contra todos nós um dia, mas vai ficar cansado mais cedo ou mais tarde. Eu vou esperar até lá, sem misericórdia. É uma ameaça? Como ousa? Mestre, eu sei o que eles querem. Deixa eu cuidar disso. Isso não lhe diz respeito. Certo. Se quiserem resolver sozinhos, tudo bem. Mas tem uma coisa. Eu não tenho medo de ninguém. Nem de ameaças. Respeitados irmãos, vocês querem encontrar Sishu? Eu o protegerei da morte. Quando que vocês querem, na realidade, é ter a garra do dragão. Todos vocês podem se tornar alguma coisa. Deixa eu avisar. Eu protegerei meu amigo e não revelarei onde ele está. No entanto, eu não quero que meu mestre venha sofrer. Quero evitar que ele corra perigo enfrentando vocês. E saiba, eu continuarei com a minha resposta. Pessoas. Lembre-se de cada rosto, de cada nome. Foram eles que mataram seu pai. São responsáveis pela morte dele. Eles fizeram meu pai se matar. Um dia poderá vingar seu pai. Não deixe que nenhum escape. Nós estamos muito tristes pela morte de seu marido. Eu digo isso sinceramente. Porém, a senhora agora é a única pessoa viva que sabe onde Tishu está escondido. Nesse caso, eu direi ao senhor com a condição de que deixe o meu filho e eu livres. É claro, eu sempre honro minhas promessas. Ótimo, mas será o único a saber. Hã? O que disse? Eu não ouço claramente. Já chega! Agora já sabe onde procurar. Desejo sorte na sua busca, espada. Eu não sei o que está acontecendo. Mãe! Não se preocupe. Eu não disse nada. Mas pensam que falei. Lembre-se disso. Nunca confie numa mulher. Quanto mais bela, mais mortal. Entendeu? Mãe!
Mestre, temos que salvar essa mulher. Não, salvem a criança. Mestre, sua força está excelente. Mas ainda não posso usá-la. Depois de todos esses anos, tenho tentado curar você. Que pena. Sempre tive mais força do que essa pedra aqui. Talvez possa curar você usando a técnica do método do sol. Método do sol? O método do sol é uma forma desenvolvida de Shaolin. É tão bom quanto o método de linho. O segredo ficou perdido durante 300 anos. Depois o pergaminho é coberto por um Shaolin mais velho. Do que um velho feiticeiro, eu não consegui encontrar ainda. Mesmo com essa técnica, que foi usada pelos grandes mestres, não pode derrotar ninguém facilmente. Seu Sanfun, você é muito bom! Seu método do sol pode fazer você invencível, mas não é o único a conhecê-lo. Caso contrário, eu não venceria. Você é muito bom na luta, mas não tente me humilhar por causa disso, seu velho maldito! Joseph, você venceu! Que loucura! Se ele não tivesse morrido, sei que o Kung Fu dele poderia curar você. Para provar que tem bom controle de Kung Fu, terá que servir-se. Posso ser mais velho e ter cabelos grisalhos, mas ainda acordo disposto de manhã. Como assim, mestre? Como faz isso? Continue praticando. Mestre, o que é, Shenzhou? Já se passaram 7 anos. A senhora Du mandou uma das alunas dela buscar a pegadora de estrela e o nome dela é Shou Xiu. Shou Xiu? Omei, aluna, Shou Xiu. Traz saudações para o mestre Sheng. Me diga, sua mestra melhorou? Ela estudou budismo durante 7 anos. É uma pessoa muito melhor agora. Fico feliz em saber, minha jovem. A senhora Dun tem uma aluna muito bonita. Mokei, dê a essa jovem nossas boas-vindas. Mokei, você é filho do grande herói da espada mágica? Eu... Isso mesmo. Mokei é órfão desde que meu tio morreu. Eu sou Sun Xinshu. Meu pai é o elefante dos 7 grandes de Wudong. Obrigada, Mokei. Tio, por que não fico uns dias? Posso pedir a Xinshu para mandar um professor ensinar o método com a espada. O que acha? Isso seria maravilhoso. Ok. Está vendo os alunos praticando? Você é o favorito do mestre Sheng. Será o chefe um dia, não é? Ah!
Calma. Mokei não machuca ninguém. É por isso que cuidamos dele. Tio, quer praticar comigo? Uhum. Ele recebeu a mão de Jizan muitos anos. É por isso que ele não pode praticar com Yifu. Pai. Shinsu, nosso mestre irá para as montanhas meditar e ficará lá 3 meses. Vamos substituí-lo aqui na direção. Enquanto isso, você assumirá o controle da escola. Você será comunicado em nossa ausência. Obrigado, meu pai. Shinsu, tem mais uma coisa. Mokei, a terceira geração de Udong, não pode praticar as técnicas. Portanto, você é o único em quem confiamos. O mestre deixou 300 pílulas. Terá que dar uma das pílulas a ele todos os dias. Não deixe ele sentir dor no ferimento. Eu prometo ao senhor que cuidarei de Mokei. Ei, o que, que vocês estão fazendo? Mokei, o que é isso? O que aconteceu? Tinha uns homens espiando você. É mesmo? Eles estão por perto. Eu estou com medo. Eles já foram. Ainda tenho medo. Quer ficar um pouco comigo? Não, acho que não quer. Se insiste. Preciso de seus cuidados, Mokei. Você está quente? Está bem? Estou. Está suando. Deixa eu cuidar de você também, Shen Mokei. E aposto que não vai se decepcionar. Shinsu, o que pretende fazer com ele? Não se preocupe, deixa que eu cuido disso. Enfrente os fatos. Você matou seus pais. A única coisa que sabe fazer é bajular o mestre. Assim ele te dá energia para continuar vivo. Se eu ganhasse o que ganha dele, eu seria o mestre agora. E você seria o banido. Desgraçado, fica fora disso. Eu não vou matar você, meu primo. Espera aí. Conhecendo sua mãe, você já poderia ser fruto de uma relação... Desgraçado! Jingshu, você está bem? Peguem ele! Dessa vez você não escapa! Então, quer dizer que é assim que o Tony resolve seus problemas? Desculpe, mas quem você pensa que é? Ora, quem são seus novos amigos? Meus amigos são melhores do que eles. Que pena sua paixão. Vem cá, se tem coragem. Seu estilo não tem nada demais. Qualquer um acaba com vocês. Chiu, vá buscar a pegadora de estrela. Agora você vai ver. Você tem a pegadora de estrela? Olha, fuja daqui, senão eles vão matar você. Estou em Udong, está ouvindo? Você é mais idiota do que parece. Fique aí, então. Esperem, deixem que eu cuido dela.
sei se vocês sabem, mas acontece que vai ser muito difícil quebrar estas correntes que eu tenho nas mãos. Corteje o Udong! Siu, vem cá! Continue, eu vou enfrentá-los. Não, vamos embora. O quê? Estamos num beco sem saída. Ah! Estou começando a achar que nos conhecemos numa hora muito errada. Feng Mokei, você envergonhou o mosteiro. E como mestre interino, vou eliminar você. Alunos de Wudong. Senhor! Obedeçam a ordem. Sim, senhor. É tudo culpa minha. Isso não importa. Digam alguma coisa antes de morrer. Acha que saíram dessa? Calma. Por que você soltou? Porque eu cansei. Seu bobo, aprendeu isso com seu pai? Não, ele morreu quando eu era criança. Se é Sheng Mokei, então Sheng Xushan era seu pai? Sim. Eu sou Yang Bufei, sua serva, senhor. Por favor, levante. Eu já fui serva Galo e fui defendida por ele. Ele me prendeu na corrente, mas eu escapei. Ele nem sabe que eu fugi. Eu vim aqui para buscar a pegadora de estrela para quebrar a corrente. Moguei, obrigada por me salvar. Obrigada. Por favor, levante-se. Eu não sou seu mestre. Está me tocando de novo. Você deve ser o neto do Águia Branca. Não vejo ele há muitos anos. O que é isso? O Águia Branca? Rápido! Vem! Por aqui! Por aqui! Eu não recebo visita há anos. Há anos? Eu sou Jizan, do mundo subterrâneo. Vocês são os alunos da escola de Wudong? Meu nome é Sheng Mokei. Eu não sou solicitado há muito tempo. Sheng Sanfung me mandou aqui para baixo. Eu sou extremamente gordo porque como os alunos dele. O quê? Você é a pessoa que o mestre falou? Afinal, quem é você? A jovem moça atrás de você é muito bonita. Acho que ela é saborosa. Ela é inocente. Pode me comer. Você é muito corajoso, jovem. Admiro a sua coragem. Mestre! Mestre Chan! Está tudo bem? Eu estou frio. Estou gelado. Levante-se. O que você fez com ele? Não fui eu. Ele já sofria de um mal muito grave. Bom, me diga como você conseguiu essa doença. Quando eu tinha 10 anos, fui ferido pela mão Jizan. Sabe, não há cura para a mão Jizan. Eu acredito que ainda não vi ninguém sofrendo desse mal todos esses anos. Bem, acho que você vai gostar muito. Jizan, por que você não cura ele? Eu sei que pode curá-lo. É verdade. Meu método do sol é a única solução. Mas por que salvar o aluno do bastardo? Mokei, eu tenho uma condição. Se você chamar seu mestre de idiota, só se você fizer o que eu peço, eu curarei você. Nada disso! Por que você bateu nele? Ele está fraco. É só ele aceitar a minha condição. Chame ele de bastardo 3 vezes e eu curarei você da mão de Jinsan e a dor sumirá para sempre.
Somente eu tenho o segredo da força invencível. É muito fácil. Agora repita, seu grande porcaria, seu cabeça de titica, eu defeco na cabeça do seu avô. Seu grande porcaria. Eu não consigo. Muito bem. Veja se consegue sobreviver a esta noite. Mestre! Mestre! Espere. Está melhor? Estou com frio. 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 Está mais quente agora. Foi rápido? Rápido o quê? Ah, nada, não. Nada. Como você está? Que sorte a sua. Você ainda sente frio 2 ou 3 vezes por dia. Se ninguém lhe der energia interior, cedo ou tarde, meu amigo, você morrerá. Seu monstro! Chegou ok. A menos que eu use meu método sol, você sofrerá o resto de sua vida. Não seja idiota. Saia da escola Rudong agora e torne-se meu aluno imediatamente. Meu professor tem sido bom para mim. Não posso fazer isso. Você é idiota! Por que insiste em ensinar o método do sol para ele? Há 10 anos, eu fui derrotado por Shen Sanfung. Eu fiquei muito furioso. Ele venceu meu próprio aluno, que não era aluno dele, mas do soldado King. Por que não ensina para mim? Se mulheres aprenderem o método sol, o corpo todo mudará dentro de 2 anos. O peito dela inchará, coberto de pelos, o que será embaraçoso. Bem, ainda quer ser uma voluntária? Acho que não. Ok, espere aqui até eu voltar. Eu não vou demorar. Enquanto isso, por que você não distrai ele com qualquer assunto? Os alunos de Udong têm sua honra. Eu não vou trair o meu mestre. Faça o que quiser. Isso é só um truque. Você não tem poder para me obrigar a fazer isso. Ah, tem um jeito, sim. Ah! Hã? Espere, Siu! Sou muito poderoso. Não vou passar pro seu lado. É assim que você vai morrer. Pare com isso. Por que faz isso comigo? Pare. Observe. É assim que são tratados os traidores. Pare. Shen Mokei, meus parabéns. Você aprendeu com sucesso a primeira parte do método do sol. Agora você adquiriu a minha energia Kung Fu. Não tem mais como se livrar dela. Você conhecerá seus limites amanhã. Pelo menos quando a morte se aproximar, você irá se lembrar que é o traidor de Udong para sempre. Não é culpa minha. Não pude impedir que ele caísse do penhasco. Cheguei tarde, sinto muito. Queria matar a garota, mas também não consegui. Sei que falhei com meus deveres, pai. Ele deve morrer imediatamente. Quieto! Elefante, não faça isso. Não vai trazer Mokei de volta. Seria apenas mais uma perda. Ele não esperava que isso acontecesse, senhor. Mokei teve uma vida dura. Assim o destino livrou-o de sofrimento.
Agora, irmãos, lembrem-se de levar Shaolin em Bright Peak. Não nos resta nada a fazer. É o único jeito de levar paz para o mundo das artes marciais. Vocês ficam. Vocês têm a festa. Xinsu, você vai preparar a festa. Sim, mestre! Ok, você chegou ao estágio final, voando no céu. Veja que poder milagroso eu dei a você. A partir de agora, seu poder é invencível. Essa é a maior vitória de todas. Você está curado e é indestrutível. Ok, o seu rosto. Obrigado, mestre. O que está agradecendo? Sua conquista é o sofrimento? Me ensinou o método Sol, mesmo eu sendo bom. Você só quer se vingar. Então eu tenho um truque para conseguir o que eu quero. Agora posso usar o meu poder para conseguir a minha própria vingança. Do que está falando? Ninguém pode me derrotar agora. Aqueles que aparentam ter coração mole também podem fazer isso. Eu vou matar você. Agora eu tenho o mesmo poder que você. Não pode fazer isso. Cuidado, ele ainda é poderoso. Eu não queria fazer isso. Me curou com seus conhecimentos. Também me deu grandes poderes. E eu agradeço por isso. Você não pode me deixar assim. Eu tenho que vingar meus pais. Depois voltarei aqui e ajudarei o senhor. Você é arrogante. Não quero mais vê-lo. Então fica aí deitado, tá bom? Vamos. Você vai pagar por isso também. Os dois vão pagar. Vocês não terão um final feliz, não. Eu tenho poder! Shaolin, Wu Mei, Wan San, Kung Lung, Kong Dong, todos vocês pagarão pelo sangue dos meus pais! Juro que pagarão pela morte deles! Por que está tão furioso? Não faz a menor ideia de quanto eu sofri esses anos. Todas essas mortes e insultos. Agora eu mudei. Eu vou me vingar. Vai voltar para o Dom? Shan Xingxun era o filho único do meu tio. Não posso machucá-lo. Não posso. Eu não vou voltar. Com os meus poderes, posso fazer qualquer coisa. Tudo o que eu quiser. Mas não esqueci. Você pode vir comigo, se for o seu desejo. Obrigada, mestre. Temos muito o que fazer. E não precisa me chamar de mestre. Tem que servir ao senhor até quando permitir. Nunca esquecerei sua ajuda. Agora que conseguiu o poder, tem que tornar isso verdade. E eu sei que vai conseguir. Juro sobre o brilho do sol, jamais a deixarei. Comprem doces aqui! Mestre, vamos comprar doces ali. Esta foi a última coisa que minha mãe comprou para mim. Depois eu fui ferido. Eram 3 desses doces e ela me deixou comer um doce. É a única lembrança que tem de sua mãe? Por causa dos doces. Significam muito para mim.
Uma garrafa de vinho, anda logo. Sim, senhor. Sim, senhor. Depressa, o clã acaba de lutar com outra escola. Foi bom. Aposto que acabou com eles. Poderia ser só uma batalha. Não podíamos ter permitido a segunda draga. Fico feliz em ouvir isso. Porque só confirma minhas suspeitas de que nenhuma dessas escolas, na verdade, representam barreiras reais. Ou vocês acreditam mesmo que quatro vermes como vocês lutando podem fazer alguma diferença? É uma adolescente! Peguem ela! Vamos sair daqui. Algumas pessoas não aprendem. Ela veio do clã principal? Não sei, eu nunca vi. Eu concordo. Deixe comigo. Não se preocupe, eu prometo que farei o melhor. Conhece eles? Claro que sim. Um deles me deu a mão, Gizan, há 8 anos. Não faça nada. Não pode enfrentá-los. Vão machucar você. Como vai? Alteza, é melhor ir andando. Por favor, peço que me desculpe. Preciso ir. Tem alguém escondido aqui. Apareça! O que os dois fazem aqui? Ei, você! O que está olhando? O rosto parece familiar. Esqueça. Deve ser apenas um camponês inofensivo. Deixe-o ir. O que acha disso? Fez um bom trabalho. Dê uma olhada. Ele deve ser importante. O exército inteiro para protegê-lo. E ele não olha para ninguém. Como assim ele? É uma mulher. É mesmo? Eu achei ela parecida com a minha mãe. Já entendi. Ela é tão bonita quanto a sua mãe. Eu também a acho parecida com a minha mãe. Claro que acha. Agora vamos ao pico para começar a batalha. Certo. O clã principal será bem preparado. Eles têm os 5 elementos vitais. Eu calculo que os guerreiros voltaram para defender Bright Pit, embora esteja ocupado por Águia Branca. Dragão Roxo e Leão Dourado serão afetados também. E não vai ser fácil. O Leão Dourado voltou? Isso é perfeito! Assim poderemos ver a garra do dragão. Roubarão minha pegadora de estrela. Exatamente. Oh, não, não. Dragão Roxo chamou a Virgem Sagrada do clã principal. Ela se foi há anos, nunca mais apareceu. Leão Dourado aparentemente ficou cego depois de ferido em luta. Ele não será problema para nós. Morcego Verde e Águia Branca vão ser difíceis de ser apanhados. Mestre, acho que tenho uma ideia. E qual é? Aparentemente, Águia Branca tem um neto. Ele é o filho único de Xiong Xiuxan. O nome dele é Xiong Mokei. Mokei está morto. Ele morreu há 3 meses. É verdade, mas Águia Branca não sabe disso. Ele está velho e deve se preocupar com ele. Se ele visse o neto de novo, ele ficaria muito feliz. E se o neto dele pudesse chegar perto o bastante, claro que teria uma chance de matá-lo. É fácil nos livrarmos do morcego verde e do águia branca. Podemos ganhar algum dia. Meu amigo deve estar cansado. Seria contra os ensinamentos e vocês defenderão a memória de meu sobrinho. Não, eu não permitirei. Para o ataque ter sucesso, eu concordo com o monge. Se pusermos seu plano em prática, quem será seu sucessor? Eu acho que o mestre Sun Song seria perfeito. Não, eu proíbo vocês de pôr esse plano em prática. Vocês rebeldes pensam que podem pegar a Águia Branca. Maldito morcego. É tão verde e preto como vocês. Se matar minha esposa, eu mato você.
Você já derramou muito sangue, eu também posso! Venha me pegar! Veja, ela matou minha esposa! Ao invés de ficar reclamando, devia ter pensado em fazer alguma coisa que pudesse salvá-la. Se não fizesse isso, ele o destruiria. Espere, eu não discutiria com ela. Morcego Verde é um problema, mas ele não sabe disso. Ele roubou sua esposa. Mas eu sei que minha pegadora de estrela o feriu. Capitão, os 60 agrupamentos já ocuparam toda a montanha? Sim, Excelência. Todos eles já chegaram. Os homens sagrados, onde estão? Na metade do caminho. Comecem a defender. Quero que eles saiam. Sim, senhor. Cheguei, amigos! Salve, Morcego Verde! Bem-vindo, irmão. Águia. Pensei que não voltaria tão cedo. Meus homens já estão a caminho. É claro que não teria voltado, mas eu tenho informações muito importantes. Eu tive um duelo com a senhora Doom. A pegadora de estrela é realmente poderosa. Você está bem? É claro que eu estou bem e rápido como o vento. Muito bem, pessoal. Já sabem o que fazer. Devem ficar de atenção, principalmente no neto de águia branca que virá. Devem matá-lo assim que o vir. Sim, senhor. Matar? Meu neto? Isso mesmo. Alguém vai se passar pelo seu neto para matá-lo. Meu templo sagrado ainda estava aqui. Eu não temeria pegadora de estrela. Sim, mas não está aqui. Se desapareceu, significa que nós temos que confiar na mágica dele também. Não podemos facilitar. Ah, Deus, como dói! O quê? Está ferido? É claro que eu estou ferido, só que eu não podia dizer isso na frente de todos eles. Não se preocupe, eu tenho remédio para curá-lo. Mas não adianta sugar o veneno do lobo, é o único jeito. Sem problema. É mesmo? Claro que pode confiar em mim, irmão. Prometo não deixar você morrer. Obrigado, irmão. Estou ferido aqui no traseiro. Ai! Você não queria sugar o veneno da minha bunda, por que não disse logo? São muitos soldados. Não parece um grande número. Que flâmulas são aquelas? Eu acho que são um clero de neve. Eles têm os cinco elementos. O que é aquilo? Atacar!
Eu sou serva do rei e ele é o neto do rei, Mokei. É, chama Mokei? Isso mesmo, sou eu. Temos ordens. Caso vejamos Sean Mokei, devemos matá-lo. Atacar! Vem! Aquele lado! Cuidado! Sou Sheik Mokei! Não sou qualquer um idiota! Grande método do sol! De que escola você é? Cuidado! Achei que morri! Não acredito que seja ele. Não estou entendendo. Aonde nós vamos? Para o Clamin, que é a zona proibida. Para onde? Ali. Como chegaremos lá? Só o clã sabe onde está o mestre vivo. Se o mestre do clã morrer aqui fora, todos entram e cometem suicídio. É o plano, entende? E você? Sou só uma serva. Eu não posso me juntar ao clã. Ali estão eles! Vamos! Sim! Voltem aqui! Se não obedecerem, serão executados imediatamente! E se voltarmos, também morreremos. Nada disso. Venha comigo. Atrás deles! Capitão, e agora? Se os dois fossem nossos mestres, não teria problema algum. Mas se eles entrarem, nunca sairão de lá vivos. Vamos descer de novo. Qual é o problema? Eu estou com medo. Não tenha medo. Olha, não tem por que ter medo. São só ossos velhos de esqueleto. Por aqui é tudo velho. Como podemos sair daqui? Não podemos. Estamos cercados. Temos que ficar aqui. Eu não quero que meu avô saiba como aprendi o Kung Fu. Olha, vamos continuar andando. Eu sei que vai acabar tudo bem. Eu sei como sair daqui. Ah! Você está estranha. Como sabe onde ir? Porque ouvi o capitão falar. Por que meu avô te prendeu na corrente? Ele deve ter um bom motivo. Me diga por quê. Não confia em mim? Não, eu só quero saber a verdade. Eu não posso dizer, mesmo conhecendo você. Só posso dizer que nunca fiz mal a ninguém e não faria a você. Deixa eu continuar com o segredo, é importante. Quando eu puder, eu direi a você, eu prometo que sim. Tudo bem. Então vamos conversar outra hora. Vem. Olha, pegados. Yang Xiguan, você é o chefe principal do clã Ming. E daí? Você foi adorado. E daí? Agora você tem apodrecido aqui. Agora, Yang Xiguan, eu tenho 6 exércitos de minha escola para destruir seu clã Ming. Assim que eu tiver as espadas mágicas. É só uma questão de tempo. E então eu serei invencível. Eu me tornarei o único rei do universo. E mesmo sem a garra de dragão, dominarei as artes marciais.
Yang é o líder do clã principal. Ele desapareceu há anos. E mantém Yang Xiuong prisioneiro, além de ter traído meu avô. Por isso estava desaparecido. Ele disse sempre ser um líder natural. Por isso meu avô foi traído. Quem está aí? Chega, Mokai. Não está morto? O que quer de mim? Por que escondeu meu avô? Por que está fazendo isso? Yang Xiuong é o único responsável por isso. Ele roubou minha Runu. Fomos amantes durante 3 anos e ele se casou com ela no dia em que descobriu. Ele ficou com inveja. Ele ia cortar a minha cabeça. Ela cometeu suicídio para me proteger. Eu passei 20 anos me escondendo em Shaolin, pensando apenas em destruir o clã principal. Você pega o chefe e derrama sangue. Acha que pode justificar isso? Você é um doente. Ah, você acha? Me diga, que direito você tem de criticar o que eu faço? Chegou ok? Chegou a hora de se juntar aos seus pais no inferno. Cuidado! De onde vem isso? Do grande método do sol. Eu nunca pensei que você pudesse me derrotar. Sabia que seu pai tinha um segredo. Veja. O quê? Ele fugiu. É, eu vou tentar arrombar com o método do sol. Nós estamos presos aqui. Tem ideia melhor? Pode haver uma saída. Tem uma coisa escrita aqui. Aquele que for ao túmulo 3 vezes antes da morte ou do nascimento dele sumirá para sempre. Nós vamos morrer de qualquer jeito, então vamos arriscar. Quem liga? É, mas nunca vamos saber se nós não tentarmos. Mestre Jovem Louco, desculpe por incomodar. Se nos tirar daqui, prometemos trazer lagos para o senhor e assim terá água. Fechado. E parece vedado. E sabe por quê? Eu sei, sim. Depois de 3 vezes da morte para receber instruções dos pontos mágicos. E aí, assim que aprender isso, você empurra a porta para Bright Peak. Olha, mestre, aqui estão as instruções. Foram escritas no outro lado das pedras. Ele é um homem muito esperto. Sabia que Xingwong nunca descobriria isso. Então decidiu proteger o segredo. Vamos rápido, podemos sair daqui. Mas eu não sei se isso é correto. Isso não parece certo. Aqui diz que assim que aprender, você deve passar pela passagem para o clã do Mestre Yang. A mensagem diz que o Leão Dourado estará lá. E ele também estará no comando da Escola Mágica. E também diz que ele estará caçando a Mulher da Pérsia. Então seu avô e o clã Ming estão unidos. E isso é bom, você entende? E quanto tempo leva isso? Aqui diz que o modelo padrão de aprendizado leva 30 anos. Se a pessoa entender de Kung Fu, se for mestre, será mais rápido. Levará 6 horas. Ei, eu tenho o método do sol. Podemos sair daqui depressa. Então vamos rápido. O senhor está ferido. É? Não, não estou, não. É impressão. Somos da Cruz Vermelha. Somos da Cruz Vermelha. Quais são eles? Eu vou sugar o sangue de vocês. Você vai ficar sem sangue. Ei, o sangue deles está escorrendo. Se eu fosse rei, expulsaria vocês daqui.
Você está sangrando. Ei, Águia Branca, você é um grande lutador, sem dúvida alguma. Está num dia de muita sorte. Mas por quê? Podemos derrotá-lo, podemos acabar com ele agora mesmo. Não podemos. Ele enfrentou nossos homens com as próprias mãos. Uma questão de dignidade, de acordo com o nosso código de honra. Parem de lutar! O que foi? Por que é que nós paramos de lutar? Queremos continuar. Pois bem, eu cheguei ao fim. Conseguiram aquilo que queriam. Digam o que querem. Velho, leia as ordens. Pagamos ao clã Ming, é só dar a ordem. Os dias do clã Ming terminaram. Agora, nós levaremos todos eles como nossos prisioneiros. É um truque. Águia Branca. Você é o superior no mundo das artes marciais. Para a corte do dragão Shaolin. Você vai perder agora. Espere! Ainda temos uma chance. Escutem todos. Cheng Mokei tem uma verdade a dizer. Ok? Pensei que estivesse morto. É o meu neto. Seu neto, tem certeza? Agradeço a atenção. Hoje os cinco elementos foram provocados pelos atos de um homem. O homem é Xin Wang. Precisam parar com tudo. Bobagem. Ele é o demônio do clã Ming. Um é do clã do vampiro e o outro é um assassino. Eles devem ser mortos. Sim, sou um vampiro e só bebo sangue de animais e o meu próprio sangue. E naquela noite, nos seus domínios, matou aquela mulher. Eu nem toquei nela. Quem é você, sua bruxa? Você mataria qualquer um de nós, não é? Seu... Senhora Doom, pare com isso. Não precisa lutar assim. Faz parte do plano dele. Parece que sabe de tudo. Onde está ele agora? Ficou escondido em Shaolin durante 20 anos. Eu só sei disso. Shang Mokei, você está acusando o Mestre Kuan? Onde ele está? Ele estava no cristal e tentou roubar os segredos mágicos. Ele assassinou um dos nossos grandes líderes. Eu acho melhor você explicar. Vovô, eu devo proteger o senhor. Esse é meu dever. Espere, como é que pode falar dessa forma? Você insultou o Shaolin e agora vai pagar por isso. Escute, se eu derrotar você, irá embora? Se você vencer, ele irá embora. Vamos terminar isso logo. Eu sou o mais fraco. Ele deve ter mais do que o nível 10. Vim aqui para acabar com a guerra, não para criá-la. Você usa o Kung Fu para vencer. Devia ser um insulto para você. Eu agradeço, irmão. Vamos embora.
deixei de moqueio. Agora eu desafio a lutar. Mataram meus pais. Agora cheguei onde queria. Posso vingar meus pais. Se lutar com eles, cairei na armadilha de Shinmon. Isso mesmo. Eu tenho que conter minha fúria e unir o mundo das artes marciais. Cuidado! Precisa ter cuidado com a espada. Isso mesmo. Não lute com ela. Mestra, por favor, comece. A postura mágica! A corrente! Isso, obrigada! Obrigada, mestre. Moquei, por favor. Não tive intenção de machucar você. Peço desculpas. Nunca pensei isso. Por favor, devolva a espada à sua mestra. Mais alguém? Gil! Muito bem, homens. Se juntarmos nossas forças, eu sei que venceremos. Acho que não é uma boa ideia. Vamos embora. Desculpe. Nós já vamos. Por favor, não me deixe. Diga que não vai morrer. Eu estou bem. Eu sei que não vou morrer. Mas minha força sumiu temporariamente. Ok. Deve se acalmar. É melhor voltar e ver o Mestre Shang. Garantiremos sua proteção. Nos tornamos inimigos das outras 5 escolas. Temos que partir o mais rápido possível. Do contrário, seremos mortos por colaborarmos com vocês. E daí? Não queremos nada com vocês. Vamos arrancar a pele de vocês mais cedo ou mais tarde. É mesmo? Shang Shu, fique calmo. Tio, quero que leve esta espada e entregue ao Mestre Shang. Por mim. Segura, Mestre. Ok. Vamos. Mestre. Águia Branca, Morcego Verde, libertem nosso novo líder. O que eles querem é a tradição. Sabem que quem alcança a postura mágica se torna nosso mestre. Nós devíamos estar unidos há anos. O Rei Leão Dourado e o Dragão Roxo travaram guerra pela liderança. Mas agora você nos salvou. E depois de tudo isso, quem mais estaria qualificado? Hein? Mestre Shang disse que deveria ser meu avô. Concordamos, mas não é diferente. Rei Águia Branca, a escola Wassan voltou mais uma vez. Eles tentam nos atacar, senhor. Quem é você? Identifique-se. Sou Xu Yuanshan. A seu dispor, senhor. Parece que por aqui a situação está bem fria, mas o inimigo se aproxima. Quero seguir suas ordens, senhor. Seremos determinados. Devemos nos esconder no cemitério. O que vocês acham? Você é o novo mestre do clã. Faremos o que disser. Camaradas, escutem. Devemos recuar temporariamente. Quando estivermos unidos de novo, devemos atacar e realizar nossa vingança. Salve o mestre! Salve o mestre! Salve o mestre! Mestre, senhor do Kung Fu, temos muita sorte em termos um líder como o senhor. O senhor salvou o nosso clã. Senhor Shu, vim apenas salvar o meu avô, só isso. Eu quero ser franco, mestre. Quando indicaram que o senhor fosse o líder, imediatamente o senhor indicou outro. Eu sei que o senhor queria ser realmente os olhos da verdade. E eu sei por quê. Nosso clã tem milhares de seguidores. Nós lutamos com o governo constantemente, com o exército dele. E o senhor? Sempre quis realizar a sua vingança, é claro. E com este clã apoiando o senhor terá a chance de se vingar. E depois, não será impossível assumir a corte Yuan. Ninguém poderá impedir o senhor. Continue.
Águia Branca é muito velho. Morcego Verde está velho também. Não terão mais utilidade para o senhor. O senhor precisa de alguém com quem possa contar. Alguém que faça exatamente o que o senhor mandar. Eu espero que tenha entendido. Eu posso dizer que os seus olhos são olhos cheios de ambição. Quer me ajudar e assim se ajudará também. Você é muito esperto. Pode estar certo ou errado. Mas gente esperta não me interessa. Sim. Me perdoe, mestre. Pode ir embora. Mancharam nossa reputação. Não são dignos de frequentar nossa escola. Eu sinto muito. Eu vou lhe dizer um segredo. Vamos lá, fale. Nós temos informações que alguns mestres Wudong estão cansados dos grupos Shaolins. E eu acho que o Wudong foi sequestrado. Mestre, encontramos mensagem da escola de Wudong. Ele foi ferido. Mestre, você está bem? Ok. O que aconteceu? Nós encontramos 3 monges de Shaolin. Eles nos envenenaram com um aroma secreto. Não tivemos chance. Nunca sentiu aroma secreto. É um veneno poderoso. Quem sentir o seu odor, perderá suas forças. Só um antídoto poderá resistir a isso. Eu não pude ajudar meus amigos e fugi. Os outros alunos não conseguiram. Foram levados como prisioneiros. Eu consegui escapar ainda, nem sei como. Não tivemos como enfrentá-los. São muito fortes. Me perdoe. Vamos todos para Shaolin. Devemos ir agora e salvar os outros irmãos. Não tem? Não mesmo? Nem um pouco, certo? Mestre, todo antídoto já foi vendido. Agora não tem médicos e todas as ervas foram vendidas para uma pessoa. Que estranho. Eu aposto que foi vendido para um inimigo de Shaolin. Não, não. O comprador é das terras, Willon Vilar, mestre. Mestre, escuta, eu acho que sou a única pessoa que pode conseguir os antídotos. Willon Vilar. São bem-vindos ao Willon Vilar. Meu mestre esperava a visita de vocês. Qual o nome do seu mestre, senhor? Vão encontrar meu mestre, mas eu não posso lhe dizer. Qual é o nome do seu mestre? Fala logo, senão eu sugo seu sangue. Não faria isso se fosse você. Esse humilde servidor não merece sua atenção. Eu posso lhe conseguir sangue muito melhor. Por que não se une a nós? Agradeço o convite, mas posso saber seu nome primeiro? Eu sou Shiuna. Eu não sou famosa no mundo das artes marciais. Você não me conhece. Se estiver com medo de mim, eu sugiro que vá embora. Tenha cuidado. Então, cuidado. Ela é a mestra Jin Song. Pode dar confusão depois. Ah, então atendeu ao meu chamado, senhor. Eu lembro de nosso último encontro. O senhor não parecia tão poderoso. Quem poderia pensar que o senhor assumiria o clã Ming e derrotaria os exércitos de 6 escolas? O senhor é um herói hoje em dia. Você comprou todas as ervas e contratou os médicos. Me diga, por que motivo? Ah... Então você está muito preocupado com os feridos? Eu já providenciei. Fiz o possível para trazer todos os médicos para cá. E espero que aceite esta oferta. A caixa contém pasta de cavalo preto. Eu sei que isso ajudará. Mestre. Eu não entendo. Por que nos ajuda? É muito simples. Eu só quero ser amiga do herói. É uma das metas do nosso governo. E você é o Kung Fu número 1 no mundo das artes marciais. Acha que é um crime admirá-lo? Eu não acreditaria nessa admiração toda. Número 1 do mundo. Pergunte de onde ela é. Você é Manchu, não é? Sim, meu pai é o imperador Yu Yang. E ele concorda comigo plenamente que Shaolin é louco por aceitar você. Então lhe oferecemos sua arma para sempre. Mestre, é a pegadora de estrela que está atrás dela. Tem razão. Não queremos nos rebelar contra o governo. Nós podemos nos virar sozinhos. Muito obrigado pela ajuda. Espere, não vá ainda. Fique mais um pouco. Eu preparei comida para você e seus amigos. Se não se importarem em esperar, entrarei e trocarei de roupa. Não, temos que partir. Sinto muito. Como tem certeza que é pasta de cavalo preto na caixa?
Não pode confiar nela. É típico de mulheres. É a verdadeira? Que cheiro é esse? Cuidado, é um truque. Temos que ir embora. Vamos. Vocês estão bem? Mestre, estamos sem forças. Não podemos continuar mais. É um aroma secreto. Aconteceu com os meus irmãos. Eles foram envenenados também. Por sorte, você escapou. O que faremos agora? Tentarei pegar o antídoto. Siu Shi, cuide deles. Mas que honra! Então, finalmente você voltou. Quer tomar um pouco de chá? Seja bem-vindo. Você envenenou o mestre Wudong. E agora? Mestre Sheng, ninguém disse que podia tocar em minha espada. Eu acho que seus amigos receberam recompensa pela ganância deles. E acho que veio buscar o antídoto. Me dê logo! Mestre Sheng, o que é isso? Um pedido ou uma ordem? O que você quiser. Quais as chances? O antídoto está por aqui. Eu acho que não vou dizer onde está. Isso vai deixar você furioso. E eu adoro isso. Só porque é mulher, não significa que não posso matá-la. Eu sei disso. Mas pra quê? Eu decidi mostrar minha força. Música linda, não é mesmo? Nós tocamos bem juntos. Já chega. Eu acho que não. Mestre Sheng, se queria ver minhas pernas, por que não pediu? Não precisava disso. Pare de fazer piadas, mulher manhosa. Isso surpreende você? Só porque eu sou manhosa? Não sabia que eu era manhosa? Chega de falar. Se não me der o antídoto, eu vou destruir sua casa. Faça o que quiser. Vá em frente, não faz diferença para mim. Se eu fosse você, começaria a me preocupar em levar o antídoto a seus amigos. Se não forem atendidos depressa, poderá perdê-los para sempre. E eu estou avisando. O tempo está passando. A mão de Zheng! Você não conhece a mão de Jing? Isso mesmo, eu não conheço a mão de Jing. Eu só queria assustar você. Se eu tivesse usado toda a minha força em você, teria morrido instantaneamente. Então por que não usa sua força? Gosta de mim? Está brincando? Calma. Gosta de mim tanto quanto gosta da sua serva? Se não me der o antídoto... Anda, eu desafio você. Eu sei que você ama aquela serva. Mas fique sabendo, porém, que ela será morta após se encontrar com a senhora Dun. Você mandou ela pra lá? Mas é claro. O tempo está passando. Seus amigos estão esperando e ficando mais fracos. Tudo bem. Eu não tenho escolha. Disse que não!
O que me diz agora? Me possuirá mais cedo ou mais tarde. Não vou lutar com você. E mesmo que eu tentasse gritar, ninguém me escutaria. Portanto, faça o que quiser. Realmente é uma pena. Cheng Mokei. Você pode ter o antídoto e a pasta de cavalo preto se precisar. Eu não vou enganar você. Eu juro. Mas prometa três coisas. Mestra, para onde eles foram? Eles desapareceram sem deixar vestígios. Mestra, olhe ali. Essa não são aquelas mulheres de novo. Sio, nós precisamos sair daqui. Meu senhor, eu tenho que protegê-los. Eu posso atrasá-la um tempo. Que atrevimento, nem se escondem. Mestra, tenha muito cuidado. Venham aqui, venham e eu pegarei vocês. Ora, o que foi? Nunca viram sangue? Vocês querem um pouco? Eu cometi um erro ao deixar você fugir. Agora tenho outra chance. Não vou cometer o mesmo erro. Eu matarei desta vez. Mestra, vingança não é nada honrável. Quem é você? Cai fora! Suas velhas, se me vencerem com três golpes de seu Kung Fu, eu deixarei que passe. Quem você pensa que é? Se eu suportar seu Kung Fu, nos deixará em paz. Não podem sair. Se resistir ao meu Kung Fu, então merecerá um prêmio. Pronta? Está bem? Se machucou? Você está bem? Eu estou ótima. Mais dois golpes. Mestra, ela está quase acabada. Deixa eu matá-la. Pensa que não posso fazer isso? Desculpe. Sio, agora chega. O próximo pode ser fatal. Ainda falta um. Está morta. E não pensa que te salvarão. Mestre, você está bem? Mestre. Este é o antídoto. Tomem rápido. Ela entregou muito rápido para você. Deve ser um truque. Ela tomou três doses na minha frente. Tem que ser real. Xiu Shi. Xiu Shi. Mestre. Que lindo casal. Por que está aqui sua vadia? E por que eu não estaria? Seu mestre me prometeu três coisas se eu desse um antídoto para ele. Mestre. Concordei em fazer três coisas. Não posso ir contra o código. Em primeiro lugar, não acho que queira perder a futura esposa. Será que seu código de honra vale isso? Eu acho melhor pensar bem sobre o assunto. Eu estarei esperando. E sabe onde? Ela é incrível. Nunca conheci uma mulher assim. Devemos ter cuidado. Ela é uma inimiga perigosa para o clã principal. Eu sei que ela está por trás do ataque a Shaolin. Devemos fazer isso agora e saber a verdade. Mestre, tudo bem? Bom dia, mestre. Kong e Yu Yong exigem o prazer de sua companhia. Por favor. Que estranho. Está calmo aqui. Mestre do clã Ming, Cheng Mokei, Águia Branca e Morcego Verde desejam ver o seu mestre. Sinto muito. Ele não deseja ser incomodado. Entendo. Mas viemos de muito longe. Precisamos falar com ele. É urgente. Avise a ele, senhor. Já disse que ele não deseja recebê-los. Agora vou embora. Espere! O que está acontecendo aqui?
Viemos para falar com seu mestre. Alguma coisa está errada. Sua deselegância é muito sem motivo. Não é um monge de verdade. Não disse que era falso? Mestre, vamos entrar. Certo. Shaolin Wudong, o clã Ming deve dominar o mundo. O assassino, ele tem medo de nós. Ele matou os monges Shaolin? Parece que todos foram envenenados pelo aroma secreto. Acho que muitos sumiram e que alguns foram sequestrados. É isso. O que, mestre? Primeiro Shaolin, depois Wudong. Temos que descobrir onde estão. Vamos, temos que ir. Certo. Vamos embora. O que você quer? Eu sou de Shaolin, preciso falar com o Mestre Shang. Venha comigo. Mestre Shang, houve um grande massacre em Shaolin. Fomos atacados por Ming, estão todos mortos, ninguém sobreviveu. Como é possível? Todas as pessoas de lá foram capturadas. O senhor é a única esperança, do contrário, dominará o mundo. Levante-se. Cuidado, mestre! Não é um monge de verdade, é do clã Ming. E onde está seu pai? Mestre, Mokei ainda não está morto. Ele se juntou ao clã de Ming. Ele ajudou a matar nossa gente, não tivemos chance. Foi horrível, todos mortos. Mestre. Mestre! Xing Shang, o que está acontecendo? Mestre! Shinshu, o que está fazendo? Eu não vou negar. Esse monge trabalha para mim, mestre. O senhor é muito melhor do que isso. O senhor é o grande mestre. Por que perdeu seu tempo aqui? Venha comigo. Trabalhe para o governo. O senhor pode ter todo o luxo que quiser. Você? Agora entendo os problemas do passado. São agentes do governo. Finalmente ele entendeu. Eu tenho uma proposta. O senhor pode se tornar conselheiro do governo. O senhor deve aceitar se unir ao governo. Sua escola receberá prosperidade. E seus 5 alunos mais antigos se tornarão generais. O senhor aceita isso ou não? Em outras circunstâncias eu deveria aceitar. Mas eu não vou trair, meus amigos. Cheng Sanfung, se recusa a nossa proposta, então seu destino será o inferno. Eu sinto muito, mas eu só quero coçar as costas. Cheng Sanfung! Vamos ver quanto sangue você tem! Cuidado, mestre! Não! Deixem que eu cuido disso! Mestre! Mestre, o senhor está bem? Ok. O senhor está bem? Shinsu tentou me matar. Oh. Se tornou tão poderoso.
me mandou continuar com a minha virtude e ter dignidade de não perdê-la. Alteza. Mestre Shen, o senhor deve parar com isso. Do contrário, sua escola estará cheia de alunos mortos. Ora, todos os homens morrerão um dia. O importante é morrer bem. Mestre, eu estou aqui. Não se preocupe. Cheng Mokei, você não lembra, mas prometeu 3 coisas para mim. Está lembrado? Se não for contra os meus princípios, eu manterei a minha palavra. Nesse caso, não use o método do sol. Quer prendê-lo, não é isso? É você de novo. Por que não cai fora, garota chata? Em segundo lugar, não use a postura mágica. Isso eu não posso fazer. Eu não sei fazer. O quê? Pensei que sabia usá-la. Eu tenho uma ideia. O quê? Tem que me ensinar alguma coisa. O Dong? Isso, rápido, rápido! Tai Chi cresce do nada. Depressa, não funcionou. Me ensine alguma coisa, rápido! Ok, eu devo ensinar a você todas as formas de artes marciais. Tai Chi. É a origem. A origem de tudo. É positivo e negativo. Os dois não podem ser separados. Você deve tentar sempre manter a calma. Controlar sua respiração. Concentrar sua mente. Prestar atenção total. Ser suave e duro. Usar os dons com precisão. O Tai Chi é o completo. Use-o com sabedoria. Rápido como o vento. Você possui muita sabedoria. Pode aprender qualquer coisa rápido. Lembre-se, o Tai Chi vale a percepção, não a força. Esqueça todos os métodos que aprendeu. Deixe o sentimento interior dominar você. Lembra o nome do método? Não! O nome do método? Eu esqueci! O nome de seu pai? Não consigo lembrar. Ótimo. A única coisa que precisa lembrar é tudo o que você tem.
tem um excelente aluno. Pode se orgulhar do seu neto. Deixarei você ir. Pode ir agora. Chegue, Mokei. Eu não vou deixar você no comando facilmente. Posso destruir essas escolas se eu quiser. Se eu não voltar em 3 dias, todos os reféns morrerão. O que quer? O Dong não está num dia de sorte. Vamos embora. Não vai a lugar algum. Vai ficar. Eu tenho que ficar? Ótimo. Por que não me deixam aqui mais 10 dias? Se puderem se dar a esse luxo também. Você pode ir, mas Jinsu fica. Alteza, não me deixe para trás. Por que eu não deixaria você? É um idiota e renegou minha dignidade. Não tem utilidade para mim. Podem ficar com ele. Mestre, eu sei que merecia morrer. Mas, por favor, me poupe. Me poupe. O senhor pode me mandar embora se quiser. Sinto vergonha de você. Mokei. Mokei. Você e eu crescemos juntos. Peça ao mestre para me poupar. Mokei. No lugar do mestre, eu o mataria. Mas o meu tio só tem um filho. Certo? Mestre, eu destruo o Kung Fu dele. Por favor, poupe a vida dele. Muito bem. Obrigado, mestre. Obrigado. Muito obrigado. Shang Mokei! Você ainda me deve uma coisa. E é isso que essas escolas querem de mim. Venha me pegar! Sing the fun, sing the song.